Esporte, você está aqui no Resenha, num espaço bem bacana aqui, cidade de Votorantim. Primeiro torneio de futebol, hein, amigos do Presida. Em nome de Drogaria São Bento, desde 2007 servindo o bairro Sorocá, Gelo Seco. Em nome de Navarro e Navarro, representações desde 1992. Alimentos Sola, GC Veículos, Madá Bar Brasileiro e Quintal Bar e Restaurante. Você já vê o clima, um lugar muito gostoso, rapaz, no estilo bem beach. Praia, todo mundo muito à vontade. Você vê um uniforme único do espaço. Esse torneio que começou no dia 31 de outubro se estende nessa data de hoje para as quartas de final, semifinais e as finais. Logo mais aqui, vou conversar aqui com o Du. Ele vai apitar todos os 10 jogos desse domingão. Du, bom jogo, bom campeonato e final de torneio para a gente. A expectativa desde o dia 31 de outubro até essa data, com essas feras jogando aqui, inclusive com a categoria do misto. Cacá, bom dia, é um prazer ter você aqui com nós. Eu acho que demorou, né? Então a gente vai, com certeza a gente vai fazer essa parceria, você vai estar sempre com nós, tá? E vamos lá, né? Vamos começar aí o torneio, né? Que o Miguel fez aí pra galera, uma confraternização. E vamos pôr essa bola pra cima, vamos jogar. Vamos lá, e vai apitar o árbitro Edu Prado. Nós temos aqui, ó, Matheus Silvestre, grande cracaço também, Matheus. Bom, você vai apitar também, Matheus? Bom dia, Cacá. Vamos apitar aí. Vamos prestigiar o torneio do Miguel, né? Mas bonito, o legal é fazer bonito aí, agregar. E vamos passar um dia gostoso aí. E que domingo maravilhoso e que excelente iniciativa. Que esse esporte se estenda para todos os cantos aí de Sorocaba e Votorantim. Um abraço, valeu. Olha, no futebol eu diria assim, ó, a bola vai rolar, mas aqui, ó, ela vai quicar, ela vai voar e a gente vai curtir os grandes craques aqui do futevôlei, o futebol de areia sensacional a partir de agora na tela, seja no YouTube, nas redes sociais, onde você estiver curtindo. Nós estamos aqui com a dupla do lado esquerdo aí do seu monitor, Éder e Marcos. O Éder está bem próximo aqui da gente e do outro lado Miguel e Xandinho. Primeiro saque é com o Marcos. Começou a partida, começa o primeiro campeonato de futebol. Hein? Primeiro lance ali, Miguel devolveu para o campo adversário. Éder, olha, de primeira. O craque que já jogou no Atlético Sorocaba está aqui desfilando o seu futebol. No primeiro campeonato de futebol, hein, amigos do Presida. Uma confraternização, bola fora. O primeiro ponto da equipe de Éder e Marcos. 1 a 0. Mais um saque, Marcos, Miguel, com peito, bonito, vai devolver, Éder, de cabeça devolveu para fora, teve a infelicidade no lance 2 a 0, Éder e Marcos, primeiros lances, primeiros movimentos do campeonato de futebol, aqui na Arena Resenha, conseguiu devolver, Navarro, Marcos, foi de primeira, não quis trabalhar a bola com o adversário, essa bola não passou. É mais um ponto, é 3 a 0 para a dupla Éder e Marcos. O campeonato começou no final de outubro, teve mais duas sequências de domingos. E hoje se encerra com todas as semifinais, quartas semifinais. Bom saque, forçou aí o Navarro a devolver essa bola. Éder, de cabeça, tentou curtinho no cantinho aqui da quadra. É mais um ponto, 4 a 0, Éder e Marcos. Um domingo de sol gostoso, um lugar maravilhoso para curtir o futebol. E o futebol é a modalidade que está crescendo demais no Brasil. É o fenômeno, seja o futebol, o beach tênis e o futebol de praia. Navarro não conseguiu, bateu na fita essa bola. É mais um ponto. 5 a 0, vai conseguindo uma vantagem considerável a dupla Éder e Marcos. Navarro, vem Xandinho, vem Navarro, conseguiu bem dentro, essa bola é ponto. Ponto de Miguel e Xandinho. 6 pontos, vira. E é assim, viu? Você que vai curtir aí o nosso futebol, hein? Todos os movimentos do primeiro torneio de futevôlei, amigos do Presida.
A cada 6 pontos a gente vira. Isso é para que nenhuma dupla tenha a vantagem do sol. Essa bola foi fora. O árbitro Matheus Silvestre está apontando, bola fora. No saque do Navarro. Éder Aleixo. Jogou em cima do Miguel. Devolveu devagarzinho, não passou essa bola do meio de quadra. Ficou na rede, é mais um ponto. Serão 21 primeiro set. E aqui a gente conhece uma dupla que avança para as semifinais. E a gente vai conhecer já já também a equipe, uma eliminada. Éder Navarro, na hora de dominar, bateu com o ombro. Subiu desequilibrado, é mais um ponto para a equipe de Éder e Marcos, 8 a 1. No placar, saque é do Éder. Autorizou o árbitro. Matou bonito. Esforçou o fundo da quadra e é para fora. É. O Xandinho é a segunda bola. Ele tenta tirar da dupla adversária, mas acaba forçando demais o fundo. É mais uma vez a bola para fora. Miguel dominou. Devolveu Marcos. Éder não foi na bola. O Éder fica esperando que essa bola viesse um pouco mais alto. É um ponto da de Miguel e Xandinho. Ele faz o morrinho, prepara para o seu saque. Já autorizou o árbitro. Tem que correr atrás do placar a dupla Miguel e Xandinho. Essa bola veio para fora. Mais um ponto. Virou. 9 a 3. Uma confraternização, um campeonato que seja o primeiro de muitos desse espaço muito bacana aqui na cidade de Votorantim, bem próximo aqui o prédio da Receita, da Secretaria da Fazenda. Xandinho. Com a coxa, teve um domínio meio complicado, mas conseguiu devolver essa bola para o outro lado da quadra. Vem Miguel, subiu, forçou o fundo da quadra, colocou a mão na bola, é ponto. Miguel e Xandinho, diminuindo o placar, são 9 a 4. São 5 pontos de diferença. Começa a aparecer mais para o jogo, começa a dar mais certo as coisas aí para a dupla. Passou essa bola com categoria. Vem Miguel. E é ponto! Ponto de Miguel e Xandinho. 9 a 5. Vem Xandinho. Marcos não teve domínio. É mais um ponto da dupla. Miguel e Xandinho. 9 a 6. Caiu para 3 a diferença. Vem Xandinho. Ele forçou o fundo. Ace! Um belo ace do Xandinho, diminuindo para 2 pontos a diferença, 9 a 7. 9 a 7. Vem Xandinho de novo, não teve um domínio bom, essa bola caiu dentro, é ponto! 9 a 8. Dupla Miguel e Xandinho foi buscar e tirar 6 pontos de diferença. Pode empatar nesse lance para fora. Vai virar quadra mais uma vez. Obrigado, mano. Para ficar igual para todo mundo. O sol às vezes acaba prejudicando um ou outro. Então há um equilíbrio também nessa questão do clima. Vem Marcos pro seu saque. Atrapalhado um pouquinho pelo sol. Xandinho, Miguel. Consegue devolver o Xandinho. Vem Éder. Tentou o fundo da quadra, não teve domínio. O Xandinho é ponto para a equipe do Éder. E Marcos. Pai, mãe, amor. 11 a 8. 11 a 8. Éder. Marcos. Tentou devolver de primeira essa bola.
acabou jogando para fora, é mais um ponto. 12 a 8. Marcos. Navarro. Éder. De cabeça tentou o fundo da quadra. Defendeu bem ali o Xandinho. Olha o Rally, não conseguiu o espaço que queria. Chegou um pouquinho atrasado na bola. Na verdade, o Éder recebeu essa bola com dificuldade já do Marcos. E é ponto de Miguel e Xandinho. 12 a 9. Diminuiu. Voltou a diminuir. A diferença cai para 3. Veio forte. O Navarro. Deu essa cabeçada com mais um pouquinho mais de força. O Éder acabou não tendo o domínio necessário para devolver para o companheiro. Saca Navarro. Marcos. Acabou invadindo. Invasão. Invasão de quadra e ponto. 12 a 11. O braço, Éder. Você não abre. Um pouquinho, o braço invadiu um pouquinho ali. Na abertura do Éder. Ponto. Para Miguel Xandinho, devolveu o empate. Empate. Vira mais uma vez. Tempo. Pede tempo aqui. O Marcos e Éder. Pausa para aquela água. Um jogo que tinha pelo menos uma vantagem aí de 6 pontos. 6 ou 7 pontos aí, gente. Vai sacar o Miguel. Empate no primeiro confronto das semi para fora. Tá à frente a dupla Miguel e Xandinho. Pela primeira vez no placar, Navarro e Xandinho à frente do placar. Vem Navarro. Para fora. Empata Éder e Marcos. Daqui a pouco a gente vai curtir um monte de rally. Daqui a pouco a gente vai ter vários confrontos mistos, homens e mulheres. Éder de canhota. Olha, essa bola passou, bateu na fita, vale. Éder devolveu para trás, não teve o domínio preciso. O Navarro é ponto, é 14 a 13. Éder e Marcos. A gente curte aqui um sambinha de fundo, um clima muito legal, um clima muito parecido aqui com o de praia, com quiosques, lojinha de venda, bar e restaurante, muito bacana. Mas Navarro se ajoelhou ali para fazer o domínio, vai tentar o fundo da quadra, defendeu, não teve defesa aqui, Éder. E Marcos é ponto de Navarro e Xandinho. Obrigado, 14 a 14. Empate, um jogo equilibrado, um jogo que chegou a estar 8 a 1 para Éder e Marcos. Fez o morrinho, se preparou, concentrou. Xandinho, Marcos defendeu. Éder, vem para a quadra. De chapa. Olha, mais um ponto de Navarro. E Xandinho é 15 a 14. Já é a segunda virada da partida. Vai tentar buscar um empate agora, Éder. E Marcos, primeiro confronto do dia, manhã gostosa aqui de domingão, devolveu de prima, com dificuldade o Navarro conseguiu defender, essa bola tem que vir para a quadra, mas veio para fora. Mais um ponto, Éder e Marcos, 15 a 15. Próximo jogo, Choco e Paulo. Daqui a pouquinho tem Choco e Paulo contra Gali e Léo. Já a gente vai conhecer os atletas do segundo confronto do primeiro torneio Amigos do Presida. Autorizou o árbitro. Não teve sorte. Bola veio para a rede no domínio do Navarro. 16 a 15 para Éder e Marcos. Daqui a pouco a gente agradece os apoiadores aí desse torneio. Navarro, bom domínio. Devolveu rente aqui a rede. Éder subiu. O rally é bom de joelho. Navarro
Não teve sorte, veio longa essa bola do Navarro. O rally estava bonito, mas a dupla não teve sorte. É ponto para Éder e Marcos, 17 a 15. É o set point. É o set point. É o match point. Match. Esse é o match. Match point. Navarro vence! Vence o primeiro confronto do primeiro torneio Amigos do Presida. Éder e Marcos. Primeiro confronto, se preparar agora para as semis, Éder. Aqui a nossa câmera está ali. Ah, legal participar aqui do campeonato, aqui do torneio, aqui o Miguel sempre faz em grande estilo. E estamos aí mais para prestigiar o evento. Bacana. Olha, vocês estavam ganhando de 8 a 1, cara. O que aconteceu? Ah, o futebol é assim, né? Às vezes você acaba desconcentrando um pouquinho aí, o pessoal encosta. Mas o importante é que a gente conseguiu ir atrás aí e vencemos o jogo e vamos passando agora. Bacana. Daqui a pouco eu volto com o segundo confronto. Obrigado, Marcos. E Éder, semifinalistas do primeiro torneio Amigos do Presida. A gente volta já.